volta com o nosso espaço feminino hoje, quinta-feira. Jéssica está aqui nesse tema de beleza para deixar os nossos cabides belos e maravilhosos. Bonitinho, né? Vamos começar. Primeiro a gente vai pegar a tinta. O cabide tem que estar lixado, né? Eu gosto de passar uma camada de tinta e depois passar a lixa. Ó, a gente passa a camada de tinta. Tá? Aqui eu trouxe já passadinho, tá vendo? Aqui eu passei uma mão de tinta. E aí eu pego a lixa e passo, tá? Pra tirar a porosidade. E depois aplico a segunda mão, tá? Deixa eu aplicar aqui pra ver a diferença. Ali eu já trouxe aplicado, mas... Tá? Eu trouxe ele aqui. Prontinho. Aqui eu apliquei passo a segunda mão. Passo, né? Isso. Agora, eu não vou lixar, tá? Eu lixo só depois que faço a primeira e agora só... Agora, o que que eu faço? Pra fazer a pátina, o que que a gente vai fazer? Vai passar a vela... Olha, uma vela, gente. A vela por todo o cabide, ó. Passa com vontade mesmo, tá? Vai dar uma textura meio plástica, né? E esse que vai dar o efeito, porque depois a gente vai passar a lixa e a lixa vai tirar justamente onde a gente passou a vela. Ah. Entendeu? Pronto. Passei nele todo, tá vendo? Passa em cima também. Embaixo. E aí eu vou vir com a tinta. Eu vou usar a mesma cor que eu usei aqui, tá? Mas cada um pode escolher a sua cor preferida, pintar da cor que quiser. Aí, ó, com um pincelzinho. O flertinho. Todo ele, Jéssica? Todo. Pinta ele todo, tá? Espera secar e passa mais uma demão. Ah, quer que eu te ajude a pegar alguma coisa? Não, eu até trouxe aqui, eu fiz na frente para poder usar atrás. Aqui eu passei outra mão, tá vendo? Ele tá bem mais verdinho que esse aqui, ó. Ó a diferença, tá? Aqui ele tá mais claro. Aí eu passei outra mão, ele ficou mais escuro. E aí a gente vem com a lixa. Ó. Você vai passando a lixa. Que vai dar esse efeito de gasto, né? Que foi desgastado, que é o que a gente chama da pátina, tá? Não precisa só ser o fundo claro, branco. Poderia ser um fundo mais escuro, com a cor mais clara por cima, como eu fiz aqui, ó. Aqui eu apliquei o verde por baixo, tá vendo? E eu vim com a cor mais escura, o verde mais escuro por cima. E aí, lixando, aparece o veio na cor mais clara, que é o verde claro, que é essa cor aqui. Jéssica, tá? Você está muito de flash. Minha amiga, ela não está conseguindo chegar. Agora sim, amiga. Com o take do Super Bruno. Consegue aí você ver tá aqui, vendo, ó, olha aí, ó, o verdinho mais claro. Porque a lixa deu esse efeito. A lixa deu esse efeito, tá? Mais perto que isso, amiga. Só você vindo aqui pro estúdio. É. Então, ó, lixa bem. Legal também é ficar aqui em cima, tá vendo? Esses cantinhos mais claros. Aí fica aparecendo a outra... Isso, a parte de baixo. A outra tinta, né? Quanto mais você exagerar na vela, mais dá o efeito da cor que tá embaixo, né? Legal. Aqui eu não exagerei muito nisso. E agora, para enfeitar, a gente faz uma florzinha super fácil. Ah, tá. Ó, com a pontinha do pincel, a gente faz uma bolinha. Epa, aqui não pegou, deixa eu pegar mais tinta. Faz a bolinha. Tá. Tá? E para ficar certinho, quem gosta de coisa certinha, né? Da mesma distância, mas você pode fazer também sem... Aí faz uma no canto, no cabide. Faz outra no outro canto.
A tinta tá um pouco grossa, mas pegou. E aí, assim você vai vendo, ó, o meio daqui e o meio aqui. Ai, eu quero, depois eu quero fazer uma flor dessa. Quer? Né? Ah, então faz. Eu vou fazer umazinha e você faz as outras. Ó, já tô agora querendo te dar todas. Agora eu quero deixar claro, eu quero deixar claro nesse programa que a tinta está um pouco grossa. Não é verdade, minha amiga? É. Aí você carrega mais, tá? Eu sabia que essa pessoa iria se expressar através dessa música. Olha, essa vou pessoa fazer... que não acredita. Ah, situação! Pelo amor de Deus, tá até tremelique aqui no. É que a tinta está grossa, tá, gente? Quero deixar já. E essa não sou eu, é a Jéssica. É, vamos lá, vamos fazer a primeira florzinha, ó. Aí, ó, a situação, tá vendo? Aí você vai em volta do miolinho. Ó, a vermelha tá melhor, hein? Já tá querendo prejudicar. Vamos lá, hein? Vamos ver. Ai, vou botar ela pra fazer todas as florzinhas, não uma só não. Ah, vocês não sabem brincar, não, tá? Olha! Não quer fazer mais? Eu fui, tá? Eu fui pra pré-escola, assim. Vocês não estão sabendo? Peraí. Olha, tá lindinha essa florzinha, viu? Adorei. Adorei. Ficou linda. Médio. Ficou linda. Médio. Né? 5 passa de ano. Desculpa aí, tá? Então, é uma florzinha muito fácil, né? Não é fácil, não. É difícil. É muito difícil, hein? Amiga! Tô brincando. Eu te amo, tá? Ó. Tô brincando. Não, gente, mas sabe o que acontece? É terapêutico. É, nossa, tá de bolinha. Gostosinho. E aí, com um pincelzinho fino, você pode fazer os detalhes, tá? Eu não trouxe o pincel fino, mas assim também fica legal, né? Que pitu! E aí, se tiver um pincelzinho, pode fazer folhinha, né? Pode pegar um pincelzinho mais fininho e desenhar uma folhinha também. É porque esse pincel aqui é mais grosso, mas dá pra fazer esses detalhes aqui, ó. Tá vendo? Você pega um pincelzinho mais fino, ó. Faz uma folhinha, faz a... Vai enfeitando. Faz um caminhozinho assim. E fica legal, né? Super, Bruno, mostra aqui para minhas amigas de casa os outras. Essa corujinha eu já fiz aqui. É. Você lembra? Ai, que linda. Essa eu já fiz aqui. Jéssica, como é que faz para entrar em contato contigo? O telefone está embaixo, né? O telefone 971238409. Tem o site mafuachique.com e tem o Facebook também. E, inclusive, eu quero mandar um beijo pro pessoal do Facebook, que eles deixam lá o comentário que viu o programa Espaço Feminino. Ah, que legal! Sempre deixa um comentário, que adorou. Ah, mas eu fico você, muito feliz. Quem não vai gostar de você? Quem não vai gostar? Ah, olha bom. Só, antes da gente passar lá pra Adriana, temos aqui outras possibilidades de cabide. É. Mostra pra ela, olha, Jéssica. Com retalhinhos, fitinhas, ó, você pode você tem também outra renovar. Versão, é. É, você pode renovar também de outra forma. Tá vendo? Ai, com retalhos, legal. Pedacinhos de tecido, aí cola um enfeite, uma florzinha. Assim, Jéssica, de repente, né? E aqui ela também tem... com cetim, tá vendo? Fitinha. Se você não quiser deixar aparecendo esse ferrinho, você encapa com a fita de cetim. Agora, sabe o que eu acho legal, assim? De repente, sabe aquela blusinha que escorrega assim, né? É, se você colocar essa textura aqui... É verdade. Segura, que aí não né? corre, né? Poxa, obrigada. Gostei da ideia. Gostei tá vendo da só? Ideia, tá vendo? Tá vendo só? Por isso que é bom vir me aqui. Me contrata pra eu trabalhar lá na Mafuachique. Até palmas eu recebo agora. Não coloca essa textura aqui assim, aí a blusa segura. Dá aquela segurada na tua blusa aqui, gostei. Pra não descer. Gostei da ideia. Então pronto. Muito bom. Agora diz pra... Tem cartelinha aí? Com o material que os materiais tem, que você né? usou? Tem. Vamos então lá. Vamos lá. A gente vai precisar de um cabide de madeira, pincel, tintas PVA ou acrílica, vela e lixa para madeira. Agora, isso para você
começar a fazer esse de que a gente fez aqui com tinta e tudo. Mas esses daqui, com cola, cola quente, e a nossa famosa cola quente. Tecido, né? Isso. E aí a gente vai enrolando. Vai. Tem gente que tem aqueles armários, assim, gosta de closet, né? Sem porta e tudo. E aí tem, e fica legal, né? Dá uma cor. De decorar. Esse fica azul bacana. Aqui. Tudo. Criança também, né? Quem vai ter neném pode fazer os cabidinhos na cor do quarto. Também fica legal, né? Quando abre o armário para mostrar as roupinhas lindas, os cabidinhos também vão ser lindos.